Muito bem, começando mais um vídeo. Hoje, sexta-feira, 9 de agosto. Agora exatamente meio-dia e 28 da tarde. Esse aqui é o Teatro Municipal do Rio de Janeiro. Essa indo pra lá, Avenida Rio Branco, seguindo em frente, o Araújo Porto Alegre. Seguindo essa rua Araújo Porto Alegre, você vai cair na região conhecida como Castelo, porque ali é onde ficava o Morro do Castelo, demolido no século XIX. Aliás, século XX, nas reformas de Pereira Passos. Logo aqui está o Palácio Pedro Ernesto, a Câmara dos Vereadores do Rio de Janeiro. Ao lado esquerdo dele está o tradicional, a tradicional bar amarelinho. Essa aqui é a Cinelândia, histórica praça aqui do Rio. À minha esquerda está a Biblioteca Nacional. Que é a Avenida 13 de Maio. Ela liga aqui a Cinelândia ao Largo da Carioca e a Avenida Almirante Barroso, seguindo ela. Uma rua bem curta. Isso aqui é a escultura de Carlos Gomes, representando Carlos Gomes. Um detalhe, uma curiosidade, é que o artista esqueceu que deveria representar também um mezanino onde fica a partitura. Então, depois da obra já pronta, ele teve que adicionar essa mesa, né, representando essa mesa. E vocês podem ver que ultrapassa ali o limite da borda da base quadrada. Teve que espremer aí pra caber. Que ele se esqueceu. Curiosidade inútil aí. Carlos Gomes, criador do O Guarani. Belo Teatro Municipal. Que sempre fica tem um posto da PM.
Biblioteca Nacional, muito bela também. Tá tendo a exposição, Camões, 500 anos. Você também, né? Já dentro da biblioteca, aqui é a parte da biblioteca, né? Que tem livros à venda também, além das exposições. Aliás, além das exposições, livros à venda. E também, literalmente, uma biblioteca de livros para consulta. Mas, se eu não me engano, tem que ser pesquisador. Tipo, se está procurando algo específico, você vai encontrar aqui. Muito provavelmente. E aí você solicita, faz uma solicitação. E aí você pode ter acesso ali ao acervo. Mas somente aqui dentro, não pode levar para casa.
Pedro Ernesto. Belo também. Salve, meu bom. Te atrapalha aí. Valeu. Aqui na placa. Valeu. Que a rua botaram o nome em homenagem à vereadora. Oi. No Palácio Pedro Ernesto. Não, a fachada. Câmara Municipal. Obrigado. Temos uma visita guiada. Não cobramos nada. A duração da visita é de 20 a 30 minutos. Você querendo, eu te encaminho para o setor e de lá nossos guias vão te acompanhar aqui. Show de bola. Eu fiz a visita semana passada com meu pai. Era mais para o pessoal entender aqui no vídeo. Ah, legal, legal. Muito maneiro. Tu vai querer ir lá? Não, hoje não. Tá bom. Só para o pessoal saber, pegar a informação. Tá show, tá show. Valeu, bom trabalho aí. Nada. Um bom passeio para ti, cara. Obrigado. Essa cor também é muito característica, bem bonita. Acho que subdividiram aqui a Cinelândia em setores. Então deram esse nome de Praça Floriano. Eu acho que é isso.
Rua Alcindo Guanabara, essa aqui. Pequena rua também, bem curta. Horário do almoço agora. Agora exatamente 12:46. Então bastante movimento. Que é isso aí. Merda,
tá aí na hora. Essa aqui é a rua Pedro Lessa. Logo aqui é a estação de metrô. Aqui tem essa banca. Banca do André. À noite vira um salseiro do caramba. Então, se estiver procurando algum ponte aqui pelo centro, aqui é o lugar, um dos lugares. Tem as lojas de disco ali, de camisa de banda. Deixa eu dar uma olhada o que tem ali de banda. Você viu, porra? Peguei isso aí dele só pra... Pegou pra cabelo? Aquele...
De camiseta só vai ter essas, né? Camisa sem manga. Só tem essa. Valeu. Oi. Banca do André. Se você não apresentar o registro, eu sei que é mentira. Só pra apresentar, tá funcionando. Beleza, vou aparecer agora. Já o Centro Cultural Justiça Federal tem exposições, um antigo salão do onde os ministros ficavam quando a capital ainda era aqui, quando o Rio era Distrito Federal. Aqui tem uma cafeteria, olha só a sacada, a janelinha ali, bem bonitinha. Aqui é a estação de VLT da Cinelândia.
mais uma saída ou entrada do metrô. Que rua Ator Jaime Costa, bem pequena também. Rua Francisco Serrador. Esse é o Vargas. Espaço para uma bike Itaú. Logo aqui, este é o Clube Militar.
uma merda qualquer. Que é isso? Aqui, Rua Embaixador Regis de Oliveira. Francisco Serrador. Tradicional Sino John. Doutor Paulo de Frontin, Glória da Engenharia Nacional. Aqui tem o Starbucks. Ali mais uma entrada ou saída do metrô. Seguindo aqui, você cai no passeio público. Logo aqui em frente está a Praça Mahatma Gandhi. Bem perto também do Aterro do Flamengo, Glória. Seguindo à direita. Para lá, Aeroporto Santos Dumont. Ah!
Então é isso, se gostou desse vídeo, deixe seu like, se inscreva aqui no canal, coisa de virar membro. Deixei o link do e-book aqui no primeiro comentário fixado e na descrição do vídeo. Espero você no próximo vídeo.